Boa noite, meus queridos inscritos. Aqui quem fala é o Sam, passando aqui no início do vídeo para fazer um convite a todos vocês. Hoje, dia 19 de julho, está saindo um conto que foi narrado por mim lá no canal da Elizabeth e da Bianca, o É de Arrepiar. Aliás, é a terceira parte dele, sendo que as duas primeiras partes já estão disponíveis lá para vocês assistirem. Aconselho a verem elas primeiro, pois assim ficará melhor de se entender o conto, que é muito bom, cheio de mistério e terror. O nome do conto é O Lobisomem de Vancouver. Estou acompanhando e gostando, e creio que irão gostar também. O link do vídeo estará no primeiro comentário fixado abaixo. Ao terminarem de assistir esse vídeo e quiserem dar uma olhada, é só clicar no link. E para o meu discurso não ficar tão longo, fico por aqui. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Boa noite, eu me chamo Luiz. Esse relato que contarei foi um campeiro de uma fazenda aqui do Paraná que me contou. Há muitos anos atrás, na década de 1960, o café estava em alta na produção do estado, e essa fazenda tinha uma enorme máquina para beneficiar a colheita do café, e tinha alguns funcionários que a operavam, entre eles o seu Jurandir, que tinha um sonho de comprar um carro. Na época era um Fusca. Pois bem, depois de muito trabalho e fazendo economias, enfim ele conseguiu realizar o seu sonho, mas infelizmente o destino lhe pregou uma peça. Quando ele foi limpar a máquina enquanto trabalhava, as suas vestes enroscaram em um cordão que ligava ao motor. Infelizmente o seu Jurandir se foi de uma forma terrível, não dando tempo de desfrutar do carro que acabara de comprar. Depois dessa tragédia, ainda por alguns anos o café foi retirado com a máquina, mas depois o barracão foi demolido, dando lugar para uma lavoura de soja, mas o lugar ficou assombrado. Os moradores da fazenda afirmam que veem dois faróis ao longe na estrada. Parece ser algum morador da região andando de carro por ali, mas na hora em que alguém chega perto, não se vê nada, nem ninguém na estrada. Certa vez, um morador da fazenda saiu às 7 horas da noite para ir até o povoado, na casa de um amigo onde estava acontecendo um churrasco, e de longe ele avistou dois faróis. Parou e jogou os pneus para a beira da estrada, pois a mesma era estreita, só cabia um carro. Então afogou o motor e ficou esperando o suposto carro passar, para ele dar continuidade no caminho. Dava para se ouvir o motor daquele carro, do bem conhecido Fusca. Mas quando aqueles faróis foram chegando perto dele, sumiram na sua frente misteriosamente, e logo começou um ar frio perto dele. O rapaz aterrorizado não conseguia nem dar partida no motor, do tanto que se tremia, mas quando se recuperou, virou o trator em uma encruzilhada e retornou para casa acelerado, e contou para seus amigos que moram na fazenda, que lhe disseram que ele não foi o primeiro a ver essa aparição. E também disseram que na fazenda tem um galpão antigo, onde alguma coisa geme e arrasta corrente à noite. Mas esse relato vai ficar para uma próxima vez. Esse foi o meu relato. Espero que tenham gostado. E uma boa noite a todos. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, e convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus. E até a próxima!